Quieto, quieto, quieto! Quieto! Anda cá! Anda cá! Ai, que eu tava feito maluco. Mas agora parou aí. Espera aí. Sou o pastor, não faz greve, nunca despreza o cegado. O pastor não lê, não escreve, ele é o mais educado. Trabalha todos os dias, até mesmo no feriado, é mal recompensado e tem poucas regalias. Nas noites de inverno e frias, onde o vento bate leve, quando cai chuva de neve e não ganha necessário, na luta por mais salário, sou o pastor, não faz greve. Não tem um dia de festa, na serra guarda o rebanho, quando vai ao povo é estranho, pois a sua vida é esta. Mesmo que durma uma cesta ou numa pedra sentado, tem que ter a ser cuidado todos esses animais, não tem horas como os mais, nunca despreza o cegado. O romper da bela aurora, quando sai da choupana, não tem um fim de semana e sua vida não melhora. Lá no monte onde mora, e quero dizer breve, como não teme nem deve deixar a obrigação, só peça na produção, o pastor na lei não escreve. Nunca vai a reuniões, sinto-se muito orgulhoso, não tem um dia de gozo nem empresa às excursões. Gosta de fazer ações e muito ser respeitado. Foi pena não ter estudado para ser mais instruído, mesmo sem ter aprendido, é ele o mais educado. Quero viver com os passarinhos, quero viver com a natureza e no campo com os passarinhos, que nas áreas fazem seus ninhos, é deles esta riqueza. Gosto de ouvir cantar e, naquelas manhãs serenas, alegre, mas tem apenas, deixa muito a pensar. E, um poisado, outro a voar, e, ave não quer ser presa. A liberdade é a beleza para a qual existe um motivo, e quando estiver cá vivo, quero viver com a natureza. Quando cedo me levanto, logo às 5 da manhã, comigo canto também aquelas modas que canto. A minha vida é de um santo acompanhada de anjinhos. Guardando os meus cordeirinhos, sou pastor na planície. Quero viver, como já disse, no campo com os passarinhos. Esse som encantador, se ouvires que meu ouço, no raminho faz baluço, fazendo a Deus o amor. Não há canto superior, e por mim tenho a certeza, se a canção for portuguesa, o canto até arpenica, como a gente justifica, é deles esta riqueza. Acho que é assim tal e qual. Isto é tudo dos passarinhos, nada é nosso. É verdade, e acho que sim. É tudo dos passarinhos. A riqueza cai e é tudo deles. Sim, senhora.